Como é? O que é que você faz? Eu fico te assistindo. Sempre? Qual é o personagem que você mais gosta? Todo mundo. Até do pau, esse bicho feio. Segue. É uma coisa boa. Até presente o pau ganhou. Isso daqui você entrega pra ele, ele entrega pra todo mundo que ele acha que está. Ah, bom, vai poder ser. Tem que levar o Luara lá na minha vila. Te falar um resumo da história da sua vida. Eu não sabia o quanto era importante eu estar te assistindo. É, ela me assiste muito. Toda noite, né, filha? Antes de dormir, o que a gente faz? A gente assiste os vídeos. Todos, né? E ela dá risada. Faz o tratamento pela CD. Ela tem um... Além das cirurgias, ela já passou por 11 cirurgias, vai passar por mais uma, né? Ah, e vai dar tudo certo, você é linda, vai ficar viva. Mas é uma criança que, assim, tem uma doença, fala pra ele, se ele te apertar, o que que acontece? Me quebra. Por que que te quebra? Porque eu tenho osso de vidro. Porque eu tenho osso de vidro. Porque você é uma princesa e princesa tem osso de vidro, entendeu? Não tem ossos normais feios igual os nossos, brancos, entendeu? Você é princesa. Mulher, tá bom, mulher, tá bom. Não, não, não. Eita, filha da... Mãe! Mãe, tá levando a... Cadê? Que fã clube é esse, meu? Mais caro! Mais caro, muito bem, coisa linda, manda um beijo aqui. Beijo. Ai, gente, deixa eu mostrar um pouco aqui, ó. Tudo isso aqui tava lotado de gente. Obrigado, Guarulhos. Valeu, Guarulhos. Eita, Malu, perdeu. Minha gente, olha o mundo. Gente, olha o mundo. Vai ser uma explosão. Menino, o show acabou de hoje. De hoje que eu tô aqui no hotel, porque eu tava lendo as cartas que vocês mandam pra mim. As fotos que vocês me mandam. Os presentes, inclusive não são poucos. Não é pra isso. Mas tem aqui apresento tudo de vocês, eu vejo tudo. Foi lindo demais, viu? Lindo demais, Guarulhos não decepcionou. Olha a coisa mais linda esse tecinho, velho. Olha a caixinha. Que delicadeza que vocês têm com a gente, olha pra isso aqui. Aí amanhã eu tô indo embora. A semana toda em casa e amanhã também eu tenho um comunicado importante pra dar. Vixe Maria. Coisa minha mesmo, entendeu? Amanhã eu vou postar e... Amanhã. Fazer vídeo também na terça-feira, vai ter vídeo, volta a rotina normal. Quero tentar fazer o Big Brother, né? A saída do Big Brother, que a gente ainda não fez. Quase esqueci de mostrar. Uma pessoa muito especial lá no show me deu essa mantinha, ó. Vou usar, viu? Obrigado. E boa noite, o povo. Diga, gente, obrigado pelo carinho. Obrigado o quê? Pelo carinho. Carinho? Não, é carinho. Aplicarei. Não, aplicarei o quê? Obrigado pelo carinho de estarem sempre juntos de nós. Obrigado, gente. É sempre um prazer receber vocês aqui em nossa casa virtual. Obrigado, gente. Recebi meu presente. Pra... Fiquem com Deus. Isso deve se despindo, é, mãe? Pega aí. Acabou não o negócio ainda. Fiquem com Deus, amanhã a gente tá em casa de volta e tudo volta ao normal. Marino. Boa noite.